Queridos irmãos e irmãs aqui presentes nesta catedral, como também aqueles que estão nos assistindo pelo YouTube, pelo Facebook da catedral. Hoje encerra-se aqui na catedral, nessa paróquia, o novenário da família. E a palavra-chave para o dia de hoje: eu e minha casa serviremos o Senhor. O profeta Josué disse essa frase: eu e minha casa serviremos o Senhor. Então façamos uma reflexão sobre a palavra de Deus que nós acabamos de ouvir, e no final concluamos com este versículo: eu e minha casa serviremos o Senhor. Hoje celebramos a solenidade da Assunção de Nossa Senhora. O primeiro a ressuscitar, como disse a segunda leitura, São Paulo, foi Jesus. Ele é a primícia. Aquele que foi morto na cruz, foi sepultado, mas ressuscitou e voltou para junto do Pai. Mas a única criatura que até hoje a Igreja afirma como dogma de fé é que Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, ela também foi para o céu de corpo e alma. Nossa Senhora certamente deve ter passado por esse dormício, mas o seu corpo não se corrompeu. Ela, ao mesmo tempo que teve um momento de dormição, como nós chamamos de morte, e já acordou e foi levada para o céu pelos anjos. Então Nossa Senhora não se encontra nenhum túmulo dela aqui na terra, porque ela não foi sepultada, ela já foi levada pelos anjos para o céu, certamente à vista dos apóstolos e de todos os seus amigos. Então esta solenidade que hoje nós celebramos, e com isso nós devemos pensar também: um dia nós iremos de corpo e alma para o céu. Como disse São Paulo, quando Jesus colocar todos os seus inimigos debaixo de seus pés, quando tudo estiver sob as suas ordens, ele então voltará para julgar os vivos e os mortos. E assim, aqueles que morreram ressuscitarão. A alma, onde se encontrar, virá tomar posse do corpo. E aqueles que estiverem vivos serão transformados também, sem passar pela corrupção da decomposição do corpo, e assim de corpo e alma irão para o céu ou para o inferno, dependendo da escolha que cada um fizer aqui na terra. Então nós só temos uma oportunidade de irmos para o céu, esta vida que estamos vivenciando aqui na terra. Morreu? Acabou a oportunidade. Ou fez opção eternamente para o céu, ou não. Por isso, irmãos, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Não esqueçamos de rezar, para que nós não esqueçamos que o nosso objetivo é o céu. Não é viver 200 anos aqui na terra, não é conseguir tudo o que pode aqui na terra, não. O mais importante é ganhar a vida eterna. E é para isso que nós estamos perambulando nesta vida. Somos peregrinos nesta vida. Nós não pertencemos à terra. Nós pertencemos para Deus e por isso nós deveremos voltar para Ele. Mas dependerá de nós, porque da parte dEle, Ele faz tudo para que nós possamos nos santificar aqui na terra. Então que esta celebração de hoje, Assunção de Nossa Senhora, desperte em cada um de nós a vontade de viver cada dia melhor esta palavra de Deus.
E nós ouvimos como Deus, Ele entra na vida de Nossa Senhora. Ela, como toda jovem da época, sonhava casamento, tanto que já estava noiva, já tinha um compromisso definitivo de casar-se com José. Pensava em ter muitos filhos, e quando tudo já estava arrumado para José marcar o dia do casamento, aparece Deus em sua vida e desfaz todos os seus planos. Maria recebe o anúncio do anjo: você é a mais bela, a mais formosa entre todas as mulheres. Você foi preparada por Deus, você é a cheia de graça. Por isso, Deus quer gerar no seu ventre o seu próprio, a natureza humana do seu próprio filho, para ser o salvador de todos os homens e mulheres. E Maria conversa com o anjo, e ali naquele diálogo, ela chega até a dizer: como eu vou ser mãe, se eu sou virgem, se eu não casei ainda? O anjo tem que explicar para ela: o que vai acontecer em você é obra do Espírito Santo. E Maria, ela tem que fazer um ato de fé, que o Espírito Santo iria fecundar o seu óvulo e ela iria gerar a natureza humana de Jesus. Mas ela também teve que fazer um ato de coragem, porque a lei de Moisés prescrevia: a mulher, no caso de Maria, que já estava compromissada em casamento, se engravidasse de outro e o noivo denunciasse, seria apedrejada em praça pública. E ela então sabia que ela poderia ser morta pelo apedrejamento. Mas ela entendeu: o mais importante para mim não é o meu projeto de vida, é o projeto que Deus tem para comigo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua vontade. Agora imagine, irmãos e irmãs, a atitude de José. José, com o passar dos dias, meses, percebe que a sua esposa está grávida, com a sua noiva está grávida. Ele tem certeza que o filho não é dele, mas ao mesmo tempo ele acredita nela, porque ela sempre demonstrou muito amor e era temente a Deus, não poderia traí-lo. O que José pensou? Eu vou sumir aí para esse mundo afora, para ninguém encontrar mais comigo. Eu não vou denunciá-la, porque eu a amo, mas eu vou sumir. Arrumou a sua trouxa e certamente pensou: vai ser uma longa caminhada, eu vou tirar uma soneca. Colocou então a trouxa debaixo da sua cabeça e ali tirou uma soneca e teve um sonho. E o anjo aparece e diz a José: José, o que está acontecendo com a sua noiva é obra do Espírito Santo. Volte para ela, cuide dela e do menino. Veja que ato de fé José tem que fazer, que aquele sonho era uma mensagem de Deus. E José então, quando acorda, toma a decisão: vou ficar com a minha noiva, vou cuidar dela, vou ser o pai nutritivo de Jesus e não vou contar para ninguém isso. Então, irmãos e irmãs, a fé é muito importante na família. Quando nós nos deixamos guiar pela fé, nós conseguimos ter força para contornar muitos obstáculos que às vezes nós não conseguimos removê-los. A fé nos dá a motivação e a coragem para nós enfrentarmos as dificuldades do dia a dia.
Por isso é muito importante a fé que recebemos do batismo, foi confirmada na crisma, cada vez mais aumentar este dom em nós, para que nós sejamos pessoas sempre vencedoras, mesmo que aparentemente nas coisas do mundo nós sejamos fracassados, ou alguma coisa não dá certo, ou aparece uma pandemia que estraga todo o nosso plano. A fé é que faz com que nós ressurjamos das cinzas e olhemos para frente, como José, como Maria. Então, que nesta solenidade da Assunção de Nossa Senhora, nós peçamos ao Senhor: Senhor, aumentai a nossa fé. Senhor, que eu não desista da sua misericórdia, do seu amor para comigo. Que eu possa sempre estar à luz da sua palavra, conduzindo a minha família, a minha vida. Por isso, irmãos e irmãs, concluamos juntos: eu e minha casa serviremos o Senhor. Novamente: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Amém. Amém.